Bem-vindos a mais um vídeo de chamada aqui no canal Novelas e Cia. Ai, a dona Margarida viu. Ela viu a Marisol em carne e osso. Você não acha isso um absurdo? Você não acha que a gente... A gente não tem mais nada o que fazer aqui. Tá bom. A gente vai embora quando você quiser. O que vocês vieram fazer aqui? Nós queremos que sua mulher pare de brincar com a gente. Marisol. Eles estão ficando nervosos. Basílio, eu quero o endereço do sanatório onde meu pai tá.